al niet. Kom in benen. Thank you.
salpicão, olha bem. Você viu o chão? Não era? Thank you.
próximas semanas quiserem, fiquem ligados. Ligar para o meio de semana, está bem? Ah, obrigado, obrigado, obrigado. O ano de mal feito. Sete, oito e nove. Não. Até sim, mas... No nove. Barracas com o pé.
Já estão lá na barraca. Também lá fui. Eu já lá passei a parar, eu estava a barraca da primeira, já estava lá com ela. E já lá estão. É bacalhau, é? Então, mas é uma lembrada de bacalhau. Eu estava a dizer. Eu estava a dizer.
Ela. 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 Ela
Thank you.
quadrinhos. Eu lembro bem, eu lembro bem. É? Thank you.
lá ver o que é que está lá escondido, aquele risco desse. É azeitona? Aquelas em cima é que são boas.
Mama. Ai, pois era, parece que somos. Ai, era das poças. Ai, é? Sim.
só para não tomar conta. Então eu mandava muito presente para o dinheiro. O Spino quer. Não, porque se vem o ouro.
Este lenço a minha mãe tem lá ontem, foi com a menina que acabou o outro lenço para ali. Tem assim de ser. Vamos aqui muito ouro. Vocês saltadas hoje. Ih, olha lá abaixo aquela. Ai, senhor. Ai, senhor. Será que está aqui? Ai, meu Deus, que controle é mais forte. Ele é só braço, ele é mais ou ele. Não é mais? Thank you.
as nossas rosas para depois esquecê-las. Thank you.